Virgem, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, ela não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e, se não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora, Virgem. Eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo egípcio, tá bom? Vamos lá. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para egrégora virginiana. Virgem, por gentileza. 3 cartas, oráculo, por favor. Chu. Que mais? Sobek. Reca. Interessante isso aqui. Fundo de deck, Consu. Interessante. Vamos lá. Virgem, o que eu tô pegando aqui, tá? É uma ideia bem curiosa, interessante isso aqui. Porque eu posso estar falando aqui de alguém que na vida já teve que travar bastantes batalhas, tá? Seja na família, no trabalho, no amor, para cada um vai ser de uma forma. Mas houveram aqui batalhas travadas. E pode ser que você esteja num outro momento da tua vida, aonde eu não quero mais saber de nada disso, eu mudei drasticamente e de alguma forma, a tua luta aqui passa a ser outra. Não é mais a luta pelo amor, não é mais a luta para se manter estabilizado financeiramente, até porque para essa pessoa aqui pode ter sido já uma batalha que ela já travou, ou seja, ela já tem isso, né? Não é mais momento de nada disso que você já travou, grandes batalhas aqui. Aqui a batalha é única e exclusivamente para alguém aqui que está querendo se isolar. Talvez ter aquele momento de paz. E o que é paz para você, né, Virgem? Porque para essa pessoa que eu estou lendo, paz para ela é estar na sua própria companhia. E aí me lembrou bastante o eremita, que é no tarô, né, o teu arcano maior, que fala muito sobre isso. De viver uma vida mais solitária, de estar à mercê da sua própria companhia e que não há nada de ruim nisso não, muito pelo contrário. Tá? E eu tô pegando uma pessoa aqui se organizando para fazer essa movimentação. Eu quero sair da casa onde eu vivo, com essas pessoas, eu quero estar sozinho, sozinha, eu estou me arrumando, eu estou já me organizando, porque aqui tem uma coisa muito sistemática. Eu estou pegando uma pessoa se organizando para fazer essa movimentação aqui. Porque aqui, tudo aquilo que você já travou grandes batalhas no passado, agora já não faz mais sentido. Porque para essa pessoa ela já conseguiu o que ela queria. Aqui alguém que está se dedicando muito a si para outro tipo de batalha. É outra jornada de vida, uma jornada de vida mais calma, mais pacata e mais solitária também, por opção própria. Eu não vejo sofrimento nessa pessoa. Muito pelo contrário. Aqui ela sozinha, ela tem muitas coisas a fazer, inclusive curtir esse momento de paz dela. É isso que eu estou vendo aqui, uma pessoa muito focada nisso. Eu gosto disso. Eu peguei uma energia muito tranquila aqui dessa pessoa. Agora, é uma pessoa visionária, tá? Para quem eu estou lendo. Uma pessoa que enxerga lá na frente. Muito bom isso aqui. Muito, muito bom mesmo.
Gratidão, universo. E eu vejo que você vai botar isso em prática, hein? Tem uma coisa aqui de botar em prática. Maravilha, faça isso. Se isso te faz bem, a espiritualidade só está te incentivando. Gratidão, universo, né? E para quem sentir no coraçãozinho, já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa tá te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana, a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição e o seu comentário também, tá bom? Seja muito bem-vindo. Vamos com o tarô? Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para a egrégora virginiana, por favor, Virgem. 4 cartas, por favor. 4 cartas para a Virgem. Sete de pentáculos. O que mais? A imperatriz. Arcano maior de bastante peso aqui. O que mais? Virgem, por gentileza. A estrela. Arcano maior de aquário. Última carta, por favor. Virgem. Opa, pulou com força. 5 de copas. Fundo de deck. 9 de paus. Eu tô pegando uma coisa aqui, Virgem, de alguém que tá, na verdade, eu posso estar falando com uma pessoa aqui que passou realmente um momento difícil na vida, tá? Um momento bem desafiador e que pode ter te deixado meio que vulnerável por algum tempo, com uma certa fragilidade emocional. Não foi fácil para você aqui. Tá? E tá tudo bem, porque eles estão falando aqui que tudo no seu tempo. Não apresse o tempo, tá? Se você tem que viver esse luto por algo que não deu certo, por um relacionamento que não vingou, por algo que você queria e não conquistou, dê tempo ao tempo. É isso que eles estão falando aqui. Viva o seu luto de forma saudável e positiva, afinal de contas, o luto tem que ser vivido, seja ele qual for. Tá? Mas aqui é uma coisa que o tempo é que vai curar você aqui. Tem uma coisa de dê tempo ao tempo, as coisas vão se ajeitando, tem uma coisa de cura. Eu posso estar falando com uma mulher aqui que ficou viúva faz pouco tempo, tá? E que pode ser desafiador esse momento, né? Sem o companheiro aqui, ou sem a presença dessa pessoa, as coisas se tornam mais desafiadoras. Mas a espiritualidade já está te dando um acalento nessa leitura, falando que o tempo é o melhor remédio para as nossas dores, né? E que aqui você ainda tem muito pela frente para você lutar, para você desempenhar o seu papel. A jornada não acabou, a vida aqui continua. E, de alguma forma, você vai começar a nutrir. Luísa, mas eu não passei por nada de luto, não. Ninguém morreu, graças a Deus. Mas você teve algumas derrotas na vida, como todos nós temos. Certo? Porque para alguém aqui, seja qual for a perda que você teve, ou algo que não deu certo e que você lamenta até hoje, aqui é alguém que vai começar a nutrir novos sonhos. Depois de um longo tempo de luto, tá?
Que aqui é alguém que se reestrutura, que se ergue, que olha para frente e vê, puxa, eu ainda tenho aqui muita coisa para fazer. Então, nesse momento aqui para essa pessoa, é muito importante ter essa paciência em lidar com o tempo, tá? Porque para ela viveu coisas desafiadoras aqui. Então, dê tempo ao tempo e respeite esse luto, não necessariamente pela perda de alguém. Pode ser aqui um luto por algo que não deu certo na tua vida, tá? Ou uma longa espera sobre algo que você desejava muito, tá? Dê tempo ao tempo, respeite o seu tempo. Porque aqui, ó, aos pouquinhos você vai começar a nutrir novos sonhos, novos ideais aqui, tá? Tá muito promissor para essa pessoa. Aqui, a palavra para essa pessoa, se isso é importante para você, é paciência, tá? Energias, por favor, para a Virgem. Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Virgem, por favor. O chicote. O buquê. A carta. A foice. A lua. O caixão. Fundo de deck. A casa. Virgem, a tua leitura hoje está totalmente profunda, né? Tá bem profunda isso aqui. Muito profundo, na verdade. Bota profundo nisso, com esse caixão aqui. Meu amigo, minha amiga. O que eu tô pegando aqui, tá? Isso aqui é um desabafo que precisa ser feito. Caixão e carta é algo que você guarda dentro de você, lá no seu íntimo, e que precisa ser colocado para fora. Alguma coisa você está querendo falar, mostrar para alguém. Tá? Tem tanta coisa aqui para ser dita, né? Mas que você guarda. São sentimentos muito profundos aqui. Aqui me dá a ideia de uma ruptura que teve. Ou você vai quebrar alguma coisa aqui que não estava legal na tua vida. Tem uma coisa de quebrar, tirar o que não está legal. Tá? E aí, pode ser num casamento aqui, tá? Ou na família. Alguma coisa que eu preciso botar para fora isso, para falar para essas pessoas, ou para ele, ou para ela. Aqui é tanta coisa para ser dita que pode estar te sufocando a nível emocional aqui. E eles estão falando, é bom botar para fora o que você tem a falar. Agora, tem uma coisa aqui de eu quero pedir desculpas, ou aquela pessoa, ou eu quero propor uma reconciliação, e não tem nada de errado com isso não, tá, gente? Para quem quer, não tem que ter vergonha, tá? Agora, para quem não quer, beleza, ok. Mas para essa pessoa aqui, isso aqui é uma possibilidade real, ela cogita isso. É importante para essa pessoa, a gente não nos cabe julgar. É o que eu sempre falo. Gente, não julga.
aceitemos o que é importante para aquela pessoa. Para você pode não ser, mas para aquela pessoa, a reconciliação é algo que faria ela feliz. E não tem mal nenhum nisso, tá? Porque aqui tem uma coisa de eu quero falar, eu quero propor uma reconciliação, eu quero quebrar esse gelo que está entre nós dois. Seja com um familiar, seja com uma mãe, com um pai, seja com o seu cônjuge, com o alecrim dourado. Tá? Tem uma ruptura aqui que teve. E pode ser que você faça outra ruptura, que é quebrando justamente essa coisa de estar brigado com alguém. E aí é uma ruptura do bem, né? Onde você perde um pouco aquela coisa do orgulho e se deixa levar pela energia que te faz bem. No caso, para essa pessoa aqui, é importante estar reconciliada. Principalmente porque aqui é alguém que possivelmente é uma pessoa casada. Ou alguma questão na família. Tá? Eu vejo que você vai botar isso em prática aqui. Você vai botar isso em prática. Porque o que está me espantando nessa leitura é alguém que está guardando muitos sentimentos dentro de si e que precisa botar para fora. E que ao passo que essa pessoa se aceitar essa reconciliação, nossa, aqui vocês vão ter uma longuíssima conversa. Longuíssima conversa. Onde você vai botar para fora tudo aquilo que está te sufocando. E vai ser bom para a sua alma isso. Inclusive, eu vejo até uma limpeza interna. Agora, eu vou abrir um parênteses no meio dessa leitura aqui. Olha, eu não sei quem é você, mas você foi vítima aí de um feitiço, tá? Procure na internet, existem várias formas de fazer um quebranto. Quebranto é quando a gente quebra um feitiço maléfico, tá? Procurem aí, tem vários e N formas de se fazer um quebranto. Procure uma forma e faça o quebranto, porque teve alguém aí que fez um trabalho para você, para te fazer sofrer aqui. Ou para te amarrar. Numa situação não muito agradável. Ó, precisa ser quebrado. Tá vendo? Tá sendo dito aqui. Precisa ser quebrado, tá? Já não é a primeira vez que isso sai para vocês que são de virgem. Valeria a pena vocês darem uma certa atenção para isso. Já, se eu não me engano, é a segunda vez que sai. Agora, aqui também eu estou pegando uma pessoa que se sente muito maltratada pela vida. Por conta de todas essas coisas que você anda guardando dentro de si. Olha, tá na hora de botar para fora. Tá? Tá na hora de você botar isso para fora, tá, Virgem? Não fica segurando essa barra pesada, não, porque a espiritualidade quer que você se sinta leve, tá? É hora de botar para fora. Chama para conversar, chama para botar para fora mesmo, entendeu? Tá na hora de você fazer isso. Gratidão, universo, que leitura, né? Vamos lá, quem puder já deixa o like e vamos ativar uma energia positiva para vocês. Caminho para a vitória. Caminho para a vitória. Caminho para a vitória. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!